Hotels. Now that we've landed safely, filled in all the forms, and set out as tourists, let's think about the most common situations we may encounter. We'll begin at the hotel. Make a reservation in advance to make sure there's a room. Making hotel reservations. Fazendo reservas em hotel. Fazendo reservas em hotel. If you didn't make a reservation, your first question to the hotel clerk is, "Hello, do you have a vacancy?" Olá, tem quarto vago? Olá, tem quarto vago? Here's the answer you don't want to hear. Sorry, everything's taken. Sinto muito. Está tudo ocupado. Sinto muito. Está tudo ocupado. If you did make a reservation, you can say, I have a reservation. Eu tenho uma reserva. Eu tenho uma reserva. And if not, try your luck and hope for the best. I don't have a reservation. Eu não tenho reserva. Eu não tenho reserva. Maybe you need to give more information. I need a room. Eu preciso de um quarto. Eu preciso de um quarto. For one night. Para uma noite. Para uma noite. For two adults and two children. Para dois adultos e duas crianças. Para dois adultos e duas crianças. This may sound odd, but based on experience, it's a good idea to add with a bathroom. Com banheiro. Com banheiro. With a single bed or a double bed. Single or double. Com uma cama de solteiro, uma cama de casal. Com uma cama de solteiro e uma cama de casal. Where is the room? On the first floor. No primeiro andar. No primeiro andar. Or maybe on the top floor. No piso superior. No piso superior. Do I need to take the stairs to get upstairs? Andar de cima. Andar de cima. Or to get downstairs. Andar de baixo. Andar de baixo. But I have suitcases. Is there an elevator? Elevator. Elevador. Elevador. The hotel's location is important for tourists and also affects the price. A hotel can be downtown, near the train station, or in the suburbs. It's always good to know the hotel's exact address. Where are you located? Onde você está localizado? Onde você está localizado? If the location isn't clear, you can always ask, "How do I get there from?" Como eu chego aí saindo de? Como eu chego aí saindo de? And of course, to avoid any surprises, how much does it cost? Quanto custa? Quanto custa?
This is not always obvious. Does the price include breakfast? O preço inclui café da manhã? O preço inclui café da manhã? Let's review meals. First, breakfast. Café da manhã. Café da manhã. Lunch. Almoço. Almoço. Supper. Jantar. Jantar. We've almost forgotten the hotel clerk on the phone. What should we tell him? We'll take the room. Thank you. I'll be there by 4. Obrigado, obrigada. Estarei aí até. Obrigado, obrigada. Estarei aí até. Most countries that welcome tourists have tourist information offices. Most hotels also have a tourist desk to answer tourists' questions. Tourist information. Informações turísticas. Informações turísticas. Fill in the following question as needed. Excuse me, where can I find... Com licença, onde posso encontrar? Com licença, onde posso encontrar? Maybe we'll separate to shop in the market. We need a meeting point. Ponto de encontro. Ponto de encontro. Perhaps you have a free map of the city? Mapa da cidade. Mapa da cidade. Can you help me find a car rental agency? Uma locadora de veículos. Uma locadora de veículos. Actually, maybe I'd prefer a taxi stand or a bus stop. Ponto de táxi, ponto de ônibus. Ponto de táxi, ponto de ônibus. A train to... Um trem para... Um trem para...